Fala pessoal, tudo certinho? Espero que sim. Da notícia acontece, Fabiano Cavallari aparece. Meio dia, 12 minutos, 25 de março de 2021. Agradecendo sempre a Santíssima Trindade, Nossa Senhora Junta. Espero que não esteja tendo problema de áudio, que só falta essa na medida do possível. É, agradecendo sempre a Santíssima Trindade, Nossa Senhora, Senhora junto até então, nosso material. Conheça nosso canal no YouTube, Fabiano Cavallari, Cavallari com dois L's. Canal da televisãozinha com as faixas coloridas, críticas e e sugestões construtivas nos ajuda a crescer se conhecer e gostar se inscreva se não tem inscrição nos ajuda a crescer no youtube na medida do possível informação compartilhada a 1 hora e 36 minutos da tarde do dia 24 de março de 2021 quarta-feira uma imagem printada no status do whatsapp pelo snowbin de g1.globo.com é, São Paulo bate recorde e registra 1021 novas mortes por coronavírus em um dia Hum? Dados foram divulgados na manhã desta terça 23 no site da Secretaria da Saúde. Máxima anterior era de 67%. É, não completei aqui o porcento. Faltou a bolinha embaixo. Correria: mortes de mortes, faltou o DEC também, confirmadas em 24 horas no Estado, registrado no dia 16 de março. Média móvel de mortes diárias também bateu recorde e chegou a 532. É, por G1 SP São Paulo, 23 de março de 2021, foi é, às 9 horas e 9 minutos, pelo visto da manhã, é, atualizado a, duas, a 22 horas, no caso que tinha sido essa notícia. O que vocês acham sobre isso? Tem mais, que na bota, eu vou.